Mortadela vai cair. Eu também. Eu também. Caiomos. E aí, Vitaminatos? Aqui é a Nanda. E aqui é o Alan. E sejam bem-vindos para mais um vídeo de... Amogi. Buggy. Exato. Meu Deus do céu, o jogo tá quebradaço, galera. Tá tudo cagado. Mano, tá horrível jogar, velho. Tá tipo caindo todo mundo. Ih, já sei quem postou, hein? Pode votar na Nana. Não. Não vote em Nana. Pode votar. Mano, tá muito quebrado, gente. Não sei se vocês estão com isso também, de ficar caindo a todo momento. Toda hora desconectada, você vai criar um server e falar um negócio de 6 ping lá, ping friend flares. Oh, não sei o que é do Frames, entendeu? The Frames. Oh, o nome do cara aqui é até em ponto de interrogação. Tá. Né? Eu e você, inocente até então. Sim, podemos andar juntos. O cara é com o nome de interrogação ali. Caraca, nem carregou o nome dele, coitado. Isso que eu falei, mano. Você me ignorou, cara. Uma informação importante. É muito importante. O Mira tá de graça agora, viu? Só que eu acho que você não vai ter as roupas no Mira. O Mira está disponível. Se alguém quer hostear... Quem hostear tiver o Mira, você consegue entrar de boa. Então é tranquilo. É isso aí, entendeu? Mas você acha que não consegue criar. Sim. Mas você consegue entrar em quem hosteou. É porque eles perceberam que não teve tanta repercussão, entendeu? Aí eles deixaram dessa forma. Isso mesmo. Mas aí teve gente que ficou brava. Ah, mas e eu que paguei? Mas você tem exclusividade. Você pode criar. Exatamente. Então, você não perdeu muitos benefícios. Que isso? Não perdeu benefícios. Que isso? O cara chegou num likezão em mim aqui. O que eu tenho que fazer? Ninguém viu, ninguém tava perto nem nada. O cara morreu, mano. O outro tomou um UF ali em cima também. O fantasminha tá ali. Oxi! Oxi. E aí, filhos, bom? Vida triste, né? Roto. Marrom passou no corpo e não recordou por quê. Vivendo e flutuando. Hot Venus saiu da tubulação. Qual o tubo? Você que sai. Eu vi bem na hora. O Hot Venus é safado. Não confio nele. Não confio nele. O Hot Venus é muito... É muito safadão. Hot Venus. Mas tem que ficar de olho no marrom, porque ele tá até quieto também, ó. E o marrom passou no corpo e ele não reportou. Acho que ele ficou tão em choque que viu ele saindo da tubulação que ele foi apertar o botão. Pena que já fiz teste. O que, que é teste? Eu vou no Hot Venus. Eu vou no Hot Venus. Já fiz teste. E vou de marrom, ele só acusou o Hot, porque o amarelo disse que era o marrom. Ai, quem será? Será que é o Hot Venus? Vamos ver. Confio no Hot. Deu empate. Parabéns. Parabéns. A galera conseguiu fazer 8 votos. 4 em um e 4 em outro. Quais as chances disso? Não sabemos. Não sei. Mas olha, parabéns. Deixa eu acender a luz. Caí. Eu caí do server, cara. Eu caí do server. Eu vou ficar vendo ele jogar já. Eu tô de fantasma. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá, gameplay Vamos de fantasmia, galera. Isso. Sejam muito bem-vindos, ó. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer teste de mira. O melhor é embaixo do fantasmia, tremendo ali, ó. Nossa, que estranho, não tinha isso. Claro que tinha. Não tinha. Não tinha? Não. Esse não. Ó, era o Hot Venus. Viu? Hot Venus é safado. Hot Venus é fadão, velho. Quem me atacou foi o Oceano. Ah. Segunda rodada, galera. Mas o bom da primeira é que vocês viram como tá quebrado o jogo. Como tá cagado. Aí, tipo, vocês viram aí agora que a gente tá passando talvez por algo que você tá passando também. Sim. Ó, ó. Muito ruim, por sinal. Essa quantidade, quando tem duas longas, a chance de você ter um scan é bem grande. Eu tô sem scan. Eu vou guardar. Você fez? Eu fiz. Tá, eu sei que é inocente já também. É inocente. Beleza, vou deixar guardado meu scan mais tarde, porque sempre tem um que esquece, tipo um Godenote 2, assim, sabe? É, né? Pena que o Godenote não tá aqui, mas o Godenote, ele, nossa... Ele esquece o scan. Ah, né, meu? Tem um irmão com Alzheimer, viu? Além do cara ser meu irmão, ele é careca. E tem Alzheimer. Tem Alzheimer. Esquece tudo a hora. Esse irmão gêmeo, viu? Yo! Beleza. Tô com medo dessa pessoa aqui, eu acho que é essa pessoa aqui, ó. Tá vendo? Subi. Deixa eu subir. Galera, eu quero que vocês comentem aí. Ih, caiu? Qual é a sua cor favorita? Caiu. Você caiu. Agora, gameplay da Nanda. Eu acho que eu vou cair também. Olha isso, todo mundo... Eu morri. Eu tô meio...
Meu Deus, tá muito quebrado isso, velho. O jogo tá cagado demais, só. Meu Deus, Zelberg. Nossa senhora, o negócio tá muito quebrado. Ó, nem pra entrar o negócio. Nossa. Terceira rodada. Essa eu acredito que não vai bugar. Eu espero que não. Among. Não, bugs. É bugs, é. A Nuna não entende bugs, assim bugs, a minha bugs. Linguagem telepática. Não. É essência, a gente não está conectado. Não, então. Precisa achar alguém que. Seja. Ah, não, sucesso. Velho. Que saco. Vou pegar aqui um. Bora. Tem um teste pra fazer em cima mesmo. A minha. Beleza. Ninguém vai fazer o reator? Então, né? Mortadela tava. O cara me matou na frente de todo mundo, cara! Deixa eu ver. Não é onde? Possível. Ah, isso. Uai. Não é possível. Vermelho certeza. Mataram na caruda. No reator. No reator da esquerda. E vocês não viram? Vermelho? Tá. Eu vi. Mano, não vi bem. Cheio de gente lá e não viram. Oh, man. Eu só vi ele qualquer... escolheu logo eu, velho. Quem reportou o corpo? O Mortadela. Ah. Todo mundo viu. Eu tava ocupado fazendo da direita. Te pegaram. Netotoso. O que aconteceu? Tá vendo como eliminar às vezes em determinados lugares? Nossa, mas o cara recebeu até ele voltou nele mesmo. É lógico, safado. Me matou. É ele mesmo, eu pensei que tinha sido preto. Por quê? Porque a partir do momento que a Nana falou, morri, e já reportaram, pode ser mano, que tenha sido ele. Tinha muita gente lá, velho. Então, isso é muito perigoso. Sempre fique um olhando, tá? Nunca fique distraído junto com todos, porque já sabemos que precisa de duas pessoas só pra fazer, então... Sim. É precisa de perigoso. Todo mundo, não. A não ser que você seja extremamente rápido pra fazer, por exemplo, elétrica, que sempre tem um patrolar. É normal, né? Até porque não tinha nem sentido o impostor não fazer a task. Até porque ele também é um de nós, só que é um impostor. Sim. Então ele tinha... tem que ter acesso também, né? Senão explode tudo e ele morre também. Vamos lá. Tá? Tá. Já imagina se eles atualizam, tipo, o próximo mapa. E o impostor pode fazer até task, só que de forma falsa. Ah, não. Aí não. Já aí pensou? É osso, mano. Ah, mas seria da hora. Você só descobre a pessoa matando. Através, é. Nossa, ia ser muito difícil. Por que ele não pode fazer task, sendo que ele é um tripulante também? Aí vamos dizer assim, então, que o primeiro mapa é o fácil, esse é intermediário e o outro é o hardcore. Uma teoria, dessa que eu falei agora, veio uma teoria na minha cabeça. Por exemplo, o impostor precisar também fazer task. Sim. Porque se ele não fizer task... aí vai ser impossível de ganhar. Então. Mas... aí tá, né? Esse não, sai daqui, você me matou. Não só que ser daí fantasma. Eles fazem de uma forma que é obrigatória fazer, sabe? Uhum. Seria interessante. Quem é o outro, será? Tipo, desbloqueei o upload pra você liberar um ponto de kill. As kills ele vai desbloqueando. Ah, sim, é interessante. Conforme ele vai fazendo um task, sabe? Sim. Nossa, você tá lagado, você vai cair, eu acho. Olha aqui na minha de tela boa como você aqui. Tá. Eu caí. Oh, man. E reportaram o corpo ainda, vamos ver. Hoje. Mãe, hoje eu caí mais que o Neymar em campo. Verde escuro. Tem certeza, preto? Vamos ver se ele tem certeza. Mais um? Oxe, por que o verde escuro? Oxe. O verde escuro era o único quando não estava nas luzes. Corpo do corredor na esquerda. E aí, verde escuro? Eu tava fazendo task. Renan. Renan é meio safadão, hein? Renan é outro. Renan, Hot Venus aí, ó. E o Art? Não sei não, hein? Não, mas o Art não tem mais poder. Tem alguma defesa, verde? Ele nem tá falando muito, ele só falou que tava fazendo teste, que eu tinha acabado de descer. Descer tá onde, mano? Para de ser doido. Tá. Eu não sei, eu vou dar skip. Eu não tenho provas ainda, gente. Eu não... Você não tem provas e você também não tem conexão, tá? Então é isso, amigos vitaminados. O jogo tá quebrado, o jogo tá bugado. Tá cagado. Tá tudo ferrado. Combinou tudo das palavras. Mas é isso, a gente tentou fazer algumas partidas normais, mas ao mesmo tempo a gente queria mostrar que tá difícil gravar, viu, galera? Tá complicado. Sim, mas acreditamos que isso seja por conta da nova atualização que tá chegando, então provavelmente ele deve estar transferindo arquivos para, né? Novo mapa vai vir aí, ó, como? Como? Estralando. Ah, então, é isso, amigos. Muito obrigado, todo mundo que assistiu. Puder deixar aquele like vitaminado. Amigos vitaminados aí, com muita força e alegria. Tamo junto, até a próxima aí. Falou!